pessoal, aqui é o Robert Swerling, sou piloto de linha aérea e também jornalista especializado em aviação. Estou lançando o canal do YouTube ASA, de Aviation Space and ATC. Neste primeiro episódio, trago uma reportagem sobre o Aeroporto Internacional Hercílio Luz, de Florianópolis. Quem fala a nossa reportagem é o CEO da Floripa Airport, Tobias Markert. Ele fala sobre o novo terminal de passageiros e também sobre sua expectativa com relação ao crescimento no volume de passageiros e também de carga aérea. In the fourth round, we won the smallest airport with Florianópolis. But I am convinced that this is a very good investment for us because I believe that Florianópolis has a very high potential. Florianópolis has a great advantage. We have here a diversity of passengers. We have, of course, tourism, but we also have a strong local market. We have a relatively big catchment area of about 1.5 million passengers. And we have a very strong state. Santa Catarina is the state with the second highest income in Brazil. We have a lot of events that are being done in Santa Catarina. And we have a lot of IT companies. We have in Santa Catarina 900 IT companies. And all of these companies create a lot of traffic. On top of that, we have a very strong cargo market here in Florianópolis. So I think all of these factors together show the great, great potential that we have here. And I'm sure this potential will be triggered to a large extent also with the new airport. The new airport, I'm sure, will create a spike in the traffic numbers. Of course, for InfraAero, it was a difficult situation because InfraAero had planned to build a new terminal in the past, and then that process was stopped. Then InfraAero knew that this airport would be privatized. So, of course, InfraAero could not make big investments in the airport anymore. And we can feel that today because the airport is, of course, by far too small for the amount of passengers it has. It has 10,000 square meters of surface space, the airport, and we have about 4 million passengers. Theoretically, according to the rules, the 10,000 square meters would be enough for 1 to 2 million passengers, but we have four. So we had to make some changes, and we are still making a lot of changes, even to the old building, to improve that. We want to improve. We have improved the toilets, we have made changes to the security checkpoint, and now we are making changes to the waiting area. We're making the waiting area bigger, and as something very nice that I believe we're adding a small VIP lounge for those special passengers that want to make use of that. The new one is, of course, the big investment for us. The total investment is 550 million reais in the new terminal, as well as these improvements that we do on the airside, taxiway, etc. But we still made some significant improvements and investments in this terminal. We just spent 5 million reais in the things that I mentioned: the additional hold room, the toilets restorations. We improved the curbside just now. So those 5 million reais that we spent was for a relatively short time because we only operate this terminal for 1 year, but it was important to us to make a good first impression and to show the passengers that we stand for quality and that we want to show this quality even in an infrastructure that is not optimal at the moment. I would say this is a difficult year for Brazil and for aviation in general. It's a year, of course, with elections of uncertainty, and we see that in the numbers. People don't travel as much as they traveled, for example, last year, not just in Florianópolis, nationwide. But these investments that Zurich Airport makes are long-term investments. We have a concession for 30 years, so we are not worried by 1 year or 2 years where the traffic is not as strong as it was previously. These patterns are normal, and we are sure that we are going to see a recovery very soon. Brazil has today about 110 million passengers per year as a nation. And it's a country of over 200 million people living here. So that shows there's a huge potential to catch up to other places in the world. And I'm sure this catch-up will come in Brazil in the years to come. Um dos grandes problemas no Aeroporto Internacional de Florianópolis é a falta de pistas de táxi. Esse problema estará solucionado provavelmente até o final deste ano, quando a administração da Floripa Airport vai entregar uma nova pista de táxi interligando as duas cabeceiras. Outra novidade é um prolongamento em 100 metros da pista principal a 1432. No controle radar temos algumas novidades, corredores visuais. O controle radar hoje também atende aos aeroportos de Joinville e Navegantes.
Para falar sobre todas essas alterações, eu entrevistei o Major Marcos Luiz Pogianello, que é o comandante do DTCEA Florianópolis. Então a gente consegue observar aqui essa extensão aqui, esse polígono de forma irregular, que é a área de controle terminal de Florianópolis. Parte ao sul está Florianópolis e aqui ao norte, Navegantes. Essa terminal, ela é dividida, aqui eu vou dar um zoom aqui, nós estamos já observando aqui a parte da região sul. Todos esses flashes aqui são aeronaves que estão em aproximação ou saindo aqui da nossa área de controle. Aqui eu estou aumentando o nosso zoom. E aqui a gente já consegue observar que a nossa terminal está dividida. Ela está dividida em região sul, que é uma área de controle, feita por aquele setor que a gente está observando ali, cabeceira 14. Então aquele setor ali, ele trabalha com as aproximações para Florianópolis. A nossa ilha está aqui nessa posição. Já nessa parte norte aqui, é esse setor do nosso lado direito, que é o setor de navegante. Trabalho na frequência 119.05. E aqueles dois são os dois controladores de tráfego aéreo que estão exercendo o controle de navegantes, encaminhando os tráfegos em direção a navegantes, que faz fronteira, navegantes, fronteira com Joinville e com a terminal de Curitiba. Esse limite de controle da área terminal, ele vai do solo até o nível 195, que é o nosso limite de controle. Já essas outras linhas aqui são as nossas áreas de controle menores, que a gente chama, são as CTRs. Então nós temos CTRs aqui na área de Florianópolis e temos também CTR na parte de navegantes. Todas essas linhas aqui são representativas e todas elas querem dizer alguma coisa. Então nós temos, por exemplo, essas linhas que chegam aqui em verde são as starts, são procedimentos de chegadas. Nós temos outras linhas aqui meio que amba, que já são os nossos procedimentos de saídas, são as nossas seeds. Essas outras linhas aqui, esses espaços aqui, são chamados de espaços aéreos condicionados, e a gente tem vários deles, inclusive os próximos, são áreas reservadas para treinamento militar, são áreas reservadas para aeroclube, parapente, enfim, são para os diversos usuários do nosso espaço aéreo aqui da terminal de Florianópolis. Nós temos aqui próximo, aqui bem ao norte, aqui Blumenau, a nossa terminal estende até próximo a Blumenau. Em Blumenau nós temos aeroclubes e vários usuários que trafegam aqui, principalmente em voos visuais pela nossa terminal. Aqui próximo a nossa navegantes nós temos o Costa Smeralda, que é outro aeroclube muito utilizado, temos vários condomínios aeronáuticos e eles têm em torno aqui de 85 aeronaves sediadas nessa região e trafegam normalmente em direção aqui ao Serra Quilotango, que é um outro aeroclube, o aeroclube de São José, que tem aproximadamente 90 aeronaves também sediadas aqui nesse aeroclube de São José. Então, em dias ensolarados como hoje, essa demanda ela circula normalmente aqui, fazendo os treinamentos, os pilotos e fazendo a sua movimentação, podemos dizer meio que por baixo da área de controle terminal de Florianópolis, são os voos visuais, normalmente realizados em corredores visuais que já são especificados, já estão aqui desenhados, delineados aqui nessa formatação que a gente está observando. Então, cada linha significa algo. Então, aqui também a gente consegue observar a nossa linha do continente, está vendo aqui? A primeira coisa que é linha do continente, a nossa ilha já nesse formato aqui também. Aqui, mais ao longo, a gente consegue observar essas linhas são aerovias. Aerovias são onde as aeronaves elas fazem normalmente seu voo de rota, para depois elas estão em procedimento de descida, pegar as nossas starts e fazerem as suas aproximações. Bom, aqui eu trago a carta aérea do aeroporto Florianópolis apenas para mostrar qual é a mudança aqui. Então, aqui nós temos o pátio do terminal 1, né? Pátio, o terminal está aqui. Aqui é o pátio terminal 2, aqui é a cabeceira 14 e 32, e aqui é a taxiway Bravo, tá? Então, hoje o avião vem, pousa aqui na 14, ele tem que fazer uns 180 graus e retornar pela pista e livrar aqui. A mesma coisa. Se ele for decolar, ou ele vem até aqui, ou ele vem até a 30, cabeceira 32, faz o backtrack, né, que é voltar pela pista, 180 e decola. Então isso aí, todo esse tipo de manobra causa um atraso enorme no tráfego aéreo, no fluxo, né, de tráfego aéreo. Então, qual a novidade aqui?
vai ter uma pista de táxi nova aqui, nesse lado, novo terminal nesse lado aqui do aeroporto, então você vai ter uma ligação para as duas cabeceiras. Isso aí, logicamente, vai acabar com o problema dos atrasos, né? E aumentar também a segurança operacional. Vale ressaltar para os colegas aviadores que nesse momento essa parte aqui da pista 1432 está interditada. São 500 metros no total e a área disponível para pouso e decolagem começa mais ou menos aqui. Tem uma faixinha que tem as flechinhas da cabeceira deslocada e aqui você tem o comprimento disponível. Dá mais ou menos 1.700, 1.800 metros. De pista disponíveis para pouso e decolagem. Então, fica atento. PAPI, em consequência das obras nessa área, o PAPI aqui está desligado. O ALS também, as luzes de aproximação. E o ILS, né, não está disponível. O sistema de aproximações por instrumentos de precisão não está disponível na cabeceira. Então, os procedimentos agora só RNAV ou VOR, né, para cabeceira 14 a 32. Aqui você tem a pista auxiliar. Não está sendo utilizada agora. Diretamente até por causa das obras, mas está disponível, são 1.500 metros de pista, então quem usa mais é o pessoal da aviação geral. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido o primeiro episódio do ASA, Aviation Space and ATC. Eu peço a gentileza que deixem seus comentários, sugestões no espaço reservado dentro do próprio YouTube. E também eu informo que a parte escrita desta reportagem de Florianópolis, a ficha técnica, algumas estatísticas estarão disponíveis no portal do SAB, que é de Sky Science Aviation Bureau. O endereço é www.skyscience.com.br. Até a próxima!